Você que nessa noite deseja muito experimentar a presença de Deus. Uma experiência que nós temos feito nesse tempo da pandemia é a experiência do medo. O medo é o contrário da fé. Nós aprendemos na Sagrada Escritura, em Hebreus, que a fé é a espera daquilo que ainda não chegou, e a fé é a certeza daquilo que não se vê. Olha só o medo. O medo é também a certeza de coisa que a gente não está vendo. A gente cria muita coisa. E também a espera tenebrosa de coisas que não aconteceram ainda ou talvez nem venham a acontecer. Então, nesse tempo de tanto medo, o objetivo dessa live é renovar a sua fé, para que você passe a observar a presença de Deus em tudo o que está à sua volta. Ele não se esqueceu de nós. E para que nós possamos também esperar essa graça de Deus reservada para nós. Não tenha medo. Tenha fé. Vem, que a tempestade já não pode te abalar. A segurança em meu barco encontrarás. Confia em mim, o meu amor te abrigará. Sei que angustiado coração se endureceu, mas eu entendo tudo que te aconteceu. Ainda é tempo de voltar para o teu Deus. Não tenhas medo, pois eu estou aqui. É o teu Senhor quem diz: quero guiar os passos teus. Vem, entrega-te então, farei morada em teu coração. E quando anoitecer, cansado eu te encontrar, no silêncio teu eu irei te consolar. Nos braços meus descansarás, força. No silêncio teu eu irei te consolar. Nos braços meus descansarás, forças te darei. Forças te espiritual, nós precisamos reconhecer e aprender. Nós não somos fortes. Nosso querido Padre Antônio Alvimar acabou de nos lembrar. Nós somos humanos frágeis. Nós não somos fortes. Mas pela fé,
pela experiência que fazemos de Deus, nós somos fortalecidos por Deus. Nós não somos fortes, nós somos fortalecidos pelo Senhor. E quanto mais nós nos aproximarmos do Senhor, mais fortes nós seremos diante de todas as provações. Às vezes a dor, ela nos cega. Às vezes a dor, ela tira de nós a visão da verdade. Existe uma verdade de que Deus, Ele nunca nos abandona, nunca nos abandonou, nunca nos abandona e nunca nos abandonará. É importante perceber que em tudo o que nos acontece, o amor de Deus está presente, o Senhor está presente. Essa presença de Deus é em tudo o que nos acontece, sobretudo naqueles momentos difíceis, onde nós não aguentamos caminhar, onde nós ficamos perguntando, por exemplo, você que perdeu entes queridos, tantas pessoas perderam, pessoas que amam muito. A dor não se pode expressar por meio das palavras nesse momento. A nossa força humana, ela se esvai. Mas a certeza da presença de Deus em tudo o que nos acontece é que nós ficamos firmes e nos agarramos na mão dEle, para que Ele nos sustente, nos conduza e nos... Verdade dessa canção, que é muito conhecida, por isso eu a escolhi, para que você cante comigo essa verdade de fé. Olho em tudo e sempre encontro a ti. Estás no céu, na terra, onde for, em tudo que me acontece, encontro teu amor. Já não se pode mais deixar de crer no teu amor. Em tudo que me acontece, encontro teu amor. Já não se pode mais deixar de crer no teu amor. Cante comigo. É impossível não crer em ti. É impossível não te encontrar. É impossível não fazer de ti meu ideal. Cante. É impossível não crer em ti. É impossível não te encontrar. É impossível não fazer de ti meu ideal. Nessa noite, você que está aí nos acompanhando, talvez você esteja na sala da sua casa ou no seu quarto, assistindo pela televisão ou pelo seu celular, eu quero convidar você a rezar comigo neste momento, a rezar o que para você nesse tempo de pandemia tem sido motivo de dor. A pandemia, ela tirou um pedaço de nós em diversas áreas da nossa vida, mas em algumas pessoas ela foi diretamente no coração.
Por isso, eu quero te ajudar nessa noite a vivenciar aqui neste momento a presença de Deus. Com o Senhor nós conversamos na certeza de que Ele nos ouve. E vamos falando para o Senhor neste momento das nossas dores. Senhor, nós queremos te dizer que temos saudades em nossos corações. Nós queremos te dizer nessa noite, Senhor, que dói a saudade das pessoas que nós perdemos, Senhor. Nós queremos te dizer nessa noite, Senhor, que ainda não conseguimos compreender o que nos aconteceu. Queremos te dizer nessa noite, Senhor, honestamente, que às vezes para nós é difícil de aceitar o que nos aconteceu, Senhor. Queremos te dizer nessa noite, de uma forma muito sincera, Senhor, que nós nos sentimos sozinhos em muitos momentos e chegamos a perguntar aonde o Senhor estava, que permitiu que isso acontecesse em nossas vidas. Senhor, chegamos a duvidar do Teu amor. Em momentos de grande sofrimento, nós não sentimos a Sua presença. A dor tomou conta de nós, os sentimentos ruins tomaram conta de nós, a fraqueza humana, Senhor, as emoções tomaram conta de nós, e queremos ainda dizer ainda mais, Senhor, estamos preocupados, Senhor, com o dia de amanhã, estamos preocupados, Senhor, com o futuro das nossas crianças, da nossa casa, o futuro da despensa da nossa casa, da nossa reserva financeira, estamos preocupados, Senhor. Alguns podem até dizer, eu estou preocupado, Senhor, porque eu não sei se amanhã eu terei o que comer aqui nessa casa. Senhor, queremos te dizer sinceramente, porque estamos na Sua presença e acreditamos que o Senhor nos ouve. Queremos te dizer, Senhor, que estamos com medo. Ainda nós temos medo. Medo de contrair esse vírus. Medo da vacina demorar demais chegar. Temos medo, Senhor, de adoecer, de morrer. Temos medo, Senhor, de perder pessoas. Nós temos medo, Senhor, de nunca mais conseguirmos nos abraçar. Quanta saudade eu, Padre Fernando, eu trago de um abraço. Você que está acompanhando e rezando comigo, eu sei que você também sente muita falta nesse momento de um abraço. Mas o melhor de todos os abraços é o abraço que vem de Deus. Esse abraço de Pai. Esse abraço que conforta e preenche. Nós queremos te pedir nessa noite, Senhor, venha nos abraçar, Senhor. Há mais de um ano não podemos nos tocar e nos abraçar, Senhor. Haja quem possa aguentar uma carência dessa. Venha, Senhor, me abraçar nessa noite. Peça a Ele com toda a sinceridade do seu coração. Venha me abraçar nessa noite, Senhor. Porque a solidão, a carência, ela me fragiliza, Senhor. Os tempos de carência me enfraquecem, Senhor. E tudo que eu quero nessa noite, Senhor, é sentir o Teu abraço, é sentir a Tua presença, é sentir a Sua companhia. Eu quero sentir, Senhor, a fé renascendo dentro de mim, Senhor, porque as provações foram tantas, têm sido tantas, e eu temo, Senhor, que ainda sejam tantas, e eu não esteja tendo forças para enfrentar o que virá. Por isso eu quero te pedir, Senhor, fortalece, Senhor, fortalece essa pessoa que está conversando contigo, Senhor. E eu quero hoje, Senhor, te pedir, abra os nossos olhos, os olhos da fé, que a partir de hoje, nesse momento, nessa live presença de Deus, nós possamos em tudo ver a Sua presença, Senhor. Em todos os acontecimentos, seja de dor, de alegria, ver a Tua presença, Senhor. Que essa live presença de Deus possa devolver a nós a graça de ver a Sua presença onde quer que nós possamos ir, independentemente do que nós estivermos vivendo, Senhor, que nós vejamos a Tua presença, a Tua mão, o Teu abraço, e dizer que é impossível, é impossível, é impossível não crer em Ti. É impossível não crer em Ti. É impossível não Te encontrar. É impossível não fazer de Ti.
meu ideal. Cantemos todos. É impossível não crer em ti, é impossível não te encontrar, é impossível não fazer de ti meu ideal. O que é maravilhoso, que não nos deixa duvidar da presença de Deus, é que Deus usa de tudo para manifestar que está presente. Essa live, a criação dessa live, o acontecimento dessa live, cada acorde na flauta, no violão, no teclado, cada voz que interpreta, é Deus dizendo para você: essa noite é para te consolar, essa noite é para você. Agradeça ao Senhor por essa live, por essa noite. Obrigado, Senhor, por esse momento. Obrigado, Senhor, por essa graça. Obrigado, Senhor, porque estamos aqui acompanhando e sentindo a sua presença. Sentimos algo diferente aqui em nosso coração. Obrigado, Senhor. Por isso, meu irmão, minha irmã, eu quero, neste momento, convocar você para que, por meio da fé, se torne, neste contexto, nesse tempo tão difícil, um mensageiro da esperança. Tem muita gente sofrendo, que nós sejamos uma mão que ajuda, que estende na direção das pessoas que sofrem. Tem pessoas com medo, leve a coragem. Tem muita gente atormentada, leva um pouco de paz e tranquilidade. Quando o assunto estiver muito trágico, leve um pouco de humor. Quando as pessoas estiverem chorando demais, com tristeza, leve um pouco de alegria. Quando as pessoas estiverem carentes demais, leve uma palavra de afeto, esteja presente. Quando as pessoas estiverem fracas na fé, diga a elas: vamos rezar juntos, vamos rezar juntos. Eu não quero só dizer amém. Isso. Preciso mostrar com a vida que eu creio. Eu não quero só dizer muito obrigado. Minha vida vai ser um grande louvor. Eu não quero só dizer amém. Eu não quero só dizer amém. Preciso mostrar com a vida que eu creio. Eu não quero só dizer muito obrigado. Minha vida vai ser um grande louvor. Deus é Deus e eu devo ser um adorador. Deus é Deus e eu devo ser um adorador. Ele é o rei e eu sou o servo. Ele é o sol e eu só um reflexo. Deus é bom pra mim, Deus é bom pra mim. Quero ser bom por Ele. Deus é um Pai pra mim. Quero ser um bom filho por Ele. Então estou te convocando para ser um mensageiro da esperança, um filho de Deus, uma luz neste mundo que tem vivido um momento de trevas. Onde você passar, leva o seu sorriso. Onde você passar, leva o seu carinho. Onde você passar, faça amizade com as pessoas. Onde você passar, cumprimente. Se não cumprimentava, passe a cumprimentar. Esse nosso mundo precisa de alegria nesse tempo. Precisa de presença, precisa de afeto. Se você tem condições, doe, ajude a quem precisa.
Participe da campanha e me deixe de comer, que nós estamos aqui fazendo essa live também para promover essa campanha, para pedir você ajude quem está passando fome. Se você sabe que tem pessoa passando dificuldade financeira, facilite a vida das pessoas. Se você é empregador, patrão, olhe com mais misericórdia, com mais cuidado. Pense um pouco mais, sinta um pouco mais antes de dispensar alguém. Pais e mães que estão com medo, com receio, vamos levar um pouco de coragem, um pouco de alegria, um pouco de ânimo. Eu convido você a dizer: Deus é bom para mim, quero ser bom por Ele. Deus é bom para mim, quero ser bom por Ele. Vamos cantar isso? Deus é bom para mim, Deus é bom para mim, quero ser bom por Ele. Quero ser bom por Ele. Deus é um Pai para mim. Deus é um Pai para mim. Quero ser um bom filho por Ele. Quero ser um bom filho por Ele. Deus é bom para mim. Cante. Deus é bom para mim. Deus é bom para mim. Quero ser bom por Ele. Deus é um Pai pra mim. Quero ser um bom filho por Ele. Escute. Deus é Deus, eu devo ser um adorador. Deus é Deus, eu devo ser um adorador. Ele é o rei e eu sou um servo. Ele é o sol e eu só um reflexo. Por isso, vamos. Deus é bom pra mim. Deus é bom pra mim. Cantem comigo. Quero ser bom por Ele. Deus é um Pai pra mim. Deus é um Pai pra mim. Quero ser um bom filho por Ele.